O pensamento do dia by Demi Lovato. Eu vou mostrar esse momento de amor, essa mensagem magnífica de Demi Lovato no dia de hoje. É que eu tô cheirando porque ainda tá com o perfume do Thiago, mas vamos lá. Nesse dia 2 de agosto, Demi Lovato, essa pessoa linda e sensacional, selecionou pra gente uma frase de John Lennon, da música Mind Games. Então vamos lá. O amor é a resposta, e você sabe disso. O amor é uma flor, você precisa deixá-lo crescer. Objetivo do dia, demonstre seu amor por alguém com ações. Às vezes, dizer eu te amo não é o bastante. Você pode ter um botão que diz love you. Só que como eu não tenho ninguém, então não faz a diferença nenhuma. Mas, sei lá, né? Vamos lá se declarar pro mundo, pra todo mundo. Pegar uma música do Thiago York, falar, ah, amei te ver, você nem viu a pessoa, mas a gente finge, né, gente? Esse foi o nosso momento, muito obrigada. Muito obrigada. Maravilhosa! Estão falando comigo. Tá maravilhosa. É noite, mas tá todo mundo trabalhando. O pessoal ficou até tarde esperando o fim do programa e o momento Demi Lovato. Foi muito bonito, redação. Com parabéns. Com certeza, todo mundo queria. Foi redação unida permanece unida.